sky's falling down. Ain't nobody here to play around. Push it to the edge, I won't back down. Cause it's time to go. Ah, Ladybug? Oi? O que que aconteceu com você? Você tá vendo tanto que eu tô feia? Eita, Prila! Mas que bosta é essa, bicho? Um bicho me picou. Um bicho te picou? Picou. Ah, meu Deus do céu, tu tá parecendo sei lá, o Saci Pereira. Uma girafa! É, uma girafa, só que invertida, porque... Ah, sei lá, tu tá muito feia, Ladybug. Ai, meu Deus. Mentira, Ladybug, você tá bonitinha. Só que assim, você bonitinha tá... Bonitinha onde? Você tá cego, é? É verdade. Não, então, mas... Você tá meio deformada, Ladybug, mas eu acho que tem como a gente resolver isso, né? É, tem. Acho que tem. Você já tentou resolver isso? O que aconteceu pra você ficar assim, Ladybug? Também não sei. Tu não falou que o inseto te mordeu, sua burra? Ai, meu Deus, essa Ladybug é muito burra. Tu não falou que o inseto mordeu? Como é que tu não sabe? Como é que tu não sabe? Não, é porque, tipo assim, eu tava mimindo, tava lá mimindo. Aí, tava coçando meu braço e tal. Aí eu vi que tinha um besouro no meu braço. Um besouro? Mas um besouro é gigante, que é gigante. Não, assim. É pequenininho. Eita. Tá, e aí? Aí ficou. Aí eu não liguei. Aí eu, tipo, espantei isso já. Ah. Aí... Eu acordei, eu tava de jeito. Aí tu tava assim, meio bugada. Meio girafa. É, meio bosta, assim. Caraca. Ô, você tá parecendo, sabe quem? O Homem Libérola. Eita, prego, o bicho já tá todo cagado, meu. Pera aí, Ladybug. Agora, sério. A gente tem que arranjar alguma forma pra tentar resolver esse seu problema. Eu, com a minha super velocidade, não tenho o que eu fazer. Não tem... Eita, prego. Caiu. Tá tudo bem? Ladybug, eu vou fazer uma massagem cardíaca. Eita, preula! Você deu um grito meio estranho, Ladybug. Eu acho que seus... Eu acho que seus barulhos mudaram também com essa mordida desse besouro. Lógico que não. Ah, caraca. Lógico que sim, você não viu, ó. Eita! Agora... Fica de bater. Ô, louco! Não, Ladybug, relaxa, deixa eu te bater. Se liga, eu tô só... Ó, beliscão. Olha o barulho que você faz, Ladybug. Não vou nem falar com o que isso parece. Ah! Ai, ai. Tá, mas enfim. Para. Ó, a gente vai ter que achar a forma pra gente conseguir resolver isso aí. Ó, pera aí. Você não tinha asa, Ladybug? Eu? É, eu achei que você tinha asa. Você não tem, não? Lógico que não. Caraca. Porra, seria muito da hora se você tivesse uma asa, hein? Caraca, é demais, mas... Aí sim, agora mesmo eu vou virar um besouro, pronto? Ué, sei lá, vai que o veneno do besouro te transforma num besouro de verdade. Aí, se bem que ia ser uma ideia boa. Ah, mas você foi mordido, você é uma joaninha, certo? Sou uma joaninha. A joaninha também voa, você devia ter asa, Ladybug, se for parar verdade, pra pensar. Né? Verdade. Ah, talvez porque eu posso matar todo mundo voando por aí, eu caio em cima da cabeça de alguém. Aí eles morrem, porque eu sou muito gorda. É verdade, você é gorda. Não, na verdade você é magrinha, Ladybug. Agora que você tá gorda por causa do besouro. Tá, enfim. Será que isso... Pera aí, deixa eu falar com o meu interior. Ah, será que esse besouro foi obra do Zoom, do Flash Reverso, do Savitar, do Godspeed, do... Ah, sei lá, isso pode ter sido da Killer Frost, de tanta gente. Ah, sei lá. Ué, Ladybug! Cadê ela? Eita, tá chorando. Ladybug, cadê você? Caraca, cadê ela? Ô, Ladybug! Ladybug? Será que ela entrou aqui dentro? Ladybug! Você tá por aqui? Eco! Eco! Nossa, aqui tá fazendo mó eco. Caraca. Ladybug? Caraca, onde é que ela foi parar? Ali, Ladybug! Não sou eu, não! É você sim, besouro. Oh, não, volta aqui, besouro. O quê? Hã? Não me bate de novo, não. Aqui, ô, Ladybug, seguinte. Tá,
O que a gente vai poder fazer? Eu tenho uma água aqui, que é uma água que é a água da cura de qualquer doença. Só que ela é muito cara. Eu vou ter que te cobrar um pouquinho, porque ela é muito cara. Ela cura qualquer coisa, mas ela é cara. Cura demência também? Hã? Cura demência? Não, inclusive eu já tentei curar isso. Eu bebi, mas não deu muito certo, não. Ah, percebi. É, pois é. Eu também tô percebendo aqui conversando com você. Mas enfim, aqui, seguinte. Então, Ai, o que que tá acontecendo, Ladybug? O que tá acontecendo? O que tá acontecendo, Ladybug? Não sei, tô doendo. Ai. Tá doendo aonde? As suas costas? As costas! As suas costas, peraí, de fazer uma massagem. Resolveu alguma coisa? Não, tá doendo. Ai. Ladybug! Eita, prelga! O quê? Nasceu asa em você! Nasceu asa! Ah, nasceu asa em você, Ladybug! Pera, eu tenho que botar isso. Pera aí. Beleza, tirei minha foto, vou postar no Snap. Que é isso? Quero ver, não tô dando conta de nossa, ver, não! Nossa! Aí, tá muito da hora! Pera aí, vou te marcar aqui. Mandei pra você no Snap, olha aí. Pra mim? É. Caraca, meu! Você tem uma asa! Caraca! Você tem uma asa muito irada, Ladybug! Ai, casa bonita! Deu pra ver? Caraca! Aí, os efeitos desse besouro foram muito bons, Ladybug. Será meu Deus! Hã? Você colocou de voar? Vai, tenta voar. Vai, lá pra cima. Eita, preuga! Morreu! Ah. Tenta. Vai. Eu acredito! Eita, preuga! Para de cair, Ladybug. Pera, vou te levantar. Boa. Vai, agora. Acredito! Eita! Voou! O bicho voou! Ai, meu Deus! Toma cuidado pra você não cair, Ladybug! Eita, prelga! Ai, meu pé! Ladybug, você tá bem?